pra poder fazer outras coisas do dia a dia em casa. Ali a roupa já tinha batido, já tava no processo de enxágue, e eu já fui separar mais roupas pra poder lavar. Tinha muita roupa suja, porque são roupas de 5 pessoas que sujam todos os dias, e Lori ainda suja mais roupa que todo mundo. Eu tirei as roupas mais claras, que já tinha centrifugado. Gente, é uma sensação tão gostosa de tirar essa roupa aí quase seca e colocar pra secar no varal. E fui colocar mais roupas pra poder bater, que era mais roupas claras, porque tinha, como eu já falei, tinha muita roupa suja, tinha muita roupa clara suja. Se bem que em casa não tem muita roupa branca, mas essas roupas assim, rosinha, sabe? Aí eu já coloco pra bater tudo junto também. Coloquei a segunda lavagem e fui estender a primeira. E olha isso. As roupas quase secas, muito satisfatório estender. Minha mão não tava doendo, eu não tava toda molhada. Vocês não têm noção do quanto isso é uma realização de um sonho pra mim. De ter uma máquina aqui em casa que me ajudasse nesse processo de lavar roupa, que é muita coisa. Eu só tenho a agradecer a Deus e a vocês, a meu marido. Eu já agradeci todo mundo, mas tô agradecendo de novo. Porque, gente,